Olá, muito boa noite. Está no ar mais um TVE Esportes e você é o nosso convidado para curtir com a gente uma hora de muito bate-papo, reportagens, informação sobre futebol, dupla Grenal e também, é claro, outros esportes que a gente faz questão de mostrar aqui na tela da TVE. Vamos começar apresentando os nossos convidados especiais de hoje. Aqui ao meu lado, o Fabiano, ex-jogador do Internacional, responsável aí por grandes momentos para a torcida do Inter e outras nem tão felizes aí para a torcida do Grêmio. Boa noite, Fabiano. Obrigado pela presença. Obrigado. Boa noite a todos. Temos também, do lado colorado ainda, o Adriano Schneider, que é mais conhecido como Dricos. Ele que é blogueiro do Gigante Sobre Linhas. Drico, muito obrigado pela presença. Boa noite. Obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês nessa noite. E ainda conosco, o jornalista esportivo do Grupo Bandeirantes, Matheus Trindade. Matheus, obrigada pela presença. Tudo bem, Cris. Boa noite a todos. Obrigado pelo convite. Prazer. Nós que agradecemos. E ainda, para fechar aqui nosso timaço, temos o presidente do Instituto Desejo Azul, o Eduardo Caminha, que faz um lindo trabalho lá na ONG e a gente vai contar mais sobre esse trabalho. Obrigada, Eduardo, pela presença. Muito obrigado pela oportunidade. Vai ser um prazer falar para os ouvintes, para vocês, para o pessoal aqui da mesa todo, sobre a respeito do Desejo Azul. E a gente quer saber, porque é um trabalho realmente muito bacana, um trabalho social aí que o Grêmio faz através do Instituto. Lembrando você que também é o nosso convidado aqui para participar através das nossas redes sociais. A gente está ao vivo no Facebook e também queremos receber os seus recados pelo Twitter, usa a hashtag TVE Esportes e também pelo nosso WhatsApp que aparece aqui ó, na telinha para você. O Grêmio, vamos começar falando de Grêmio, porque o Grêmio está em campo e notícia boa para os gremistas, viu? Já está 1-0 o placar, gol do Everton, o Grêmio que está jogando lá em Belo Horizonte. E o Everton, justamente, que foi a novidade aí do técnico Renato Portaluppi, porque ele entrou no lugar do Maicon, que vinha jogando, né? Foi o escolhido pelo Renato na última partida, para entrar no lugar do Barrios, que está machucado e talvez volte aí durante a semana. A gente vai conversar sobre isso em seguida. O Grêmio que vai buscar aí sua 10ª vitória seguida com os titulares e se manter aí esse placar de 1-0, ou quem sabe até ampliar, vai assumir a liderança do Campeonato Brasileiro. Que fase do tricolor, hein? O Drico já estava meio triste aqui quando eu avisei que estava 1-0. Mas realmente é espetacular o que o Grêmio faz nesse momento e vamos ver aí se consegue confirmar essa vitória. Vamos começar então, meninos, falando de Grêmio, porque o Grêmio está em campo agora, está vencendo mais uma e pode aí assumir a liderança. Matheus, vou começar com um lado isento, vamos dizer assim, né? E é o isento mesmo, grande jornalista, Matheus Trindade. O que, que tu está achando desse Grêmio? Eu perguntei isso na semana passada e a galera meio que pipocou, né? Também estava o Mano Changes aqui e o outro convidado era o Leonel Chaves. Mas dá para dizer que o Grêmio está dando show, Matheus? Ou tu acha que é demais, é exagero? Ah, eu acho que tem que concordar um pouco com o Renato, né? Dizendo que o time está praticando o melhor futebol do Brasil nesse momento, ali junto com o Corinthians, que também não tem grandes nomes, mas que também chega a um momento interessante dentro da competição. E olha isso, né? A gente está falando do Everton, que fez o gol agora. Ele deixou o Maicon no banco de reservas, que é o capitão do time, a referência na temporada passada. Chama atenção que cada jogador que entra, o momento é tão bom do Grêmio, né? Essa engrenagem deu tão certo, que cada jogador que entra no time dá uma resposta, né? A gente pensou, pô, Marcelo Oliveira saiu por lesão. Bruno Cortez não vai dar resposta, tá dando resposta, né? Vale também pro Everton, entrou contra a Chapecoense, foi lá, fez 3 gols. É, agora entra contra o Cruzeiro, Mineirão, a gente sabe a dificuldade que é, vai lá e faz o gol também. É impressionante, o time está encaixado, o time está muito bem treinado, tem que se falar isso aí também pelo técnico Renato Portaluppi, por isso está dando esse resultado importante. A gente está vendo aí algumas imagens, não é o jogo de agora, né, que está 1-0 para o Grêmio, mas realmente o que chama atenção, bem como falou o Matheus, né, quem entra está dando conta do recado. E interessante também essa atitude, enfim, essa decisão do Renato de ter tirado o capitão Maicon, que a gente achou que agora que voltava de lesão, que ele não saía mais do time. Mas não, optou aí pelo Everton, até mostrando de certa forma que realmente está indo lá a Belo Horizonte para em busca realmente dessa vitória. Mas em compensação, né, Matheus, tem a questão de que o Grêmio pode poupar titulares agora ao longo do Brasileirão, provavelmente contra o Curitiba, porque Libertadores da América, Copa do Brasil e mais Brasileirão complica, né? É, fica muito pesado. Você vai ter que escolher. Uma hora o Renato aí, a direção, comissão técnica, vai ter que escolher uma competição mais forte para disputar. E a gente sabe que o quanto o Grêmio quer uma Libertadores da América, por exemplo. É importante o Grêmio estar criando essa gordura dentro desse início do Campeonato Brasileiro. É difícil a gente ver um time, nessas primeiras rodadas de competição, chegar a 21 pontos.
É uma coisa histórica até, se tu pegar desde o início da era dos pontos corridos. Então é algo diferente, é bom isso pro Grêmio, justamente para pensar nas outras competições. Tu imagina, tem Copa do Brasil agora, final do mês, tem Libertadores da América, Godoy Cruz é um adversário chato, então tu vai ter que dosar. E o Grêmio mostra que tem grupo para isso, né? Enquanto tu... Imagina, tem Miller Bolanhos para entrar ainda, o cara que tá voltando aí de lesão, ainda não tá 100% na avaliação dele, recuperado. Então isso mostra o grupo que tem. Essa janela de transferência que abre amanhã, e isso é que é um pesadelo aí pro torcedor do Grêmio, né? Porque a gente sabe, o Luan tá dando uma baita resposta, né? O próprio Arthur, impressionante como ele entrou e tá jogando. O Michel... O Ramiro também, né? Que tá na mira aí. Querendo ou não, tava no Atlético Goianiense na temporada passada, que caiu pra Série B do Campeonato Brasileiro. Então, a gente, isso entra mais naquilo que a gente tava falando, das peças que entram no time e já dão uma boa resposta. Pois é, eu quero saber também do presidente do Instituto Desejo Azul, como torcedor também, tenho certeza que deve estar muito satisfeito aí com esse início. Não, a gente já está no meio da temporada, né? Mas o Grêmio realmente, assim, mostrando sua força no Campeonato Brasileiro, na Libertadores e também na Copa do Brasil. O que dá para almejar aí, tu acha, Eduardo? Com certeza, todos os gremistas estão muito satisfeitos com o que está acontecendo. Antes de começar o programa, eu comentei aqui com o Fabiano, eu acho que uma coisa fundamental, um fator fundamental é que o time pegou confiança. E confiança é fundamental em todos os setores, mas principalmente no esporte. Ganha confiança, aquele que sai e aquele que entra sempre substitui a altura. Ou seja, a tendência é que continue assim e, olha, eu não vejo adversário para o Grêmio nesse momento. Tá? Eu não vejo o Corinthians adversário, principalmente. O Palmeiras, se acertar, quem sabe. E um que não se fala muito é no Flamengo. Tá, que tem um elenco muito interessante. Um time dos sonhos, eu diria. Certamente. Cada vez contrata mais craques. Só que eu acho que não tem treinador e a defesa deixava a desejar. Mas agora parece que contrataram o Rodolfo, talvez encaixe. É verdade, zagueiro Rodolfo está chegando, já chegou, na verdade, aí o Flamengo. O Flamengo que não para realmente de contratar. Até brinco, né, Cris, que o Flamengo é mais ou menos o cara brinco de futebol manager, né? Que é aquele jogo que tem para computador. Pô, trouxeram o Rodolfo, né? Trouxeram agora o Giovani, tá para ser anunciado, né? O jogador do Santos também. Parece que os caras brincam de futebol manager, que é o jogo que os boleiros gostam bastante, tá? É verdade, não, é incrível, né? Tu deve estar, eu quero saber até, Fabiano, tu acompanha tudo que é time ou tu só quer saber do Inter? Tu acompanha o Grêmio também, dá uma secadinha, acompanha o Flamengo, como é que tá a tua vida futebolística nesse momento? Não, acompanho todas as equipes, né? A gente tem que estar por dentro de tudo que acontece. Vejo muitos jogos do Internacional, quando eu tenho a oportunidade, vou lá ver os treinos também. E eu acho que eu vejo o Internacional... Nessa competição da Série B, uma equipe ainda que o Guto está tentando encontrar uma equipe forte, competente. Como nós fomos tentar unir esses jogadores, mostrar, eles estão numa formação agora aí de experimentar vários jogadores, o Guto. E a gente que quer chegar num time ideal, que jogue... E que jogue para vencer, né? Mostrar um bom futebol. A gente vem aí altos e baixos, o Internacional. Dois jogos que jogaram 100%, na minha opinião. Foi contra o Corinthians, na Copa do Brasil. Depois veio contra o Palmeiras aqui, foi um jogaço. E nisso, contra o Inter, pega um time abaixo. Eu acho que ele não se apresenta como time grande, né? Não desrespeitando os adversários. E se o Internacional, os jogadores têm que... se impor isso, né? Porque esse campeonato de pontos é muito difícil, e se você ficar distante ali dentro do G4 para depois você buscar, fica difícil. Então, o Internacional, nós temos que melhorar bastante ainda. É verdade. O Inter, que nesse momento a gente vai falar, seguindo um pouco mais de Inter, porque jogou no sábado, enfim, não conseguiu a vitória, ficou no 0-0 e agora enfrenta amanhã o Paraná. Mas antes eu quero saber do Dricos, se ele tem acompanhado o Grêmio, se está preocupado aí com o Tricolor, do jeito que as coisas andam, ou o foco é totalmente no Inter, tu nem quer saber do que está acontecendo com o Tricolor? Eu acho que a melhor coisa a se fazer agora é focar 100% no nosso campeonato, que é a Copa do Mundo, que nós temos ainda 52, 51 pontos a conquistar para a gente conseguir voltar para o lugar onde a gente não queria ter saído jamais. Mas sobre o Grêmio, eu acompanho sim. Eu sou aquele cara que gosta de estar por dentro do que vem acontecendo. E desde que o Filipão saiu do Grêmio, e o Roger assumiu, acho que houve uma mudança bem profunda conceitualmente, né,
principalmente no que dizia respeito a fixar os seus jogadores no lugar correto, onde eles gostariam de jogar, onde eles davam o seu melhor. E com o passar do tempo, o Roger conseguiu tirar tudo que tinha de bom daquele grupo, na minha opinião, e quando ele começou a cair, a direção também não se deixou levar muito pelo deixar para amanhã, deixar para semana que vem, tirou, trouxe o Renato, que embalou, já tinha um grupo... As pessoas criticam, às vezes, o fato de eu achar que o Renato pegou um trabalho remanescente do Roger, pegou a parte boa e conseguiu ainda melhorar, né, impulsionar o que era bom no time do Grêmio e diminuir as falhas, principalmente defensivas, né? Grêmio tinha muito problema de bola aérea, exatamente, né? Com o Roger e o Grêmio. E o Renato realmente chegou e resolveu isso, né? Então, acho que não tem mágica, né, Cris? Eu acho que as coisas aconteceram por um motivo, e a gente tem que ser muito humilde para reconhecer que a gente também tem que passar por esse processo de recomeçar essa parte estrutural, de filosofia, de conceito dentro do Inter, para que a gente consiga alcançar os resultados de forma natural, e não porque deu certo. Ah, deu certo sem querer, foi lá, foi um escanteio e pagou. Não, a gente tem que ganhar do começo ao fim do jogo. Eu acho que esse é o principal foco da gente no momento. Inicialmente, para o Grêmio, foi um pouco na sorte, né? Porque o Roger não era a primeira opção. É verdade, a gente tem que admitir que o Grêmio contratou o Roger naquele momento porque não conseguiu as duas primeiras opções que eram da direção e depois por um cara ser identificado com o Grêmio, conhecer o clube também, assim como a gente falava do Guto Ferreira, que é um cara que conhece os pormenores ali dentro do estádio Beira-Rio. E isso ajudou o Roger a crescer dentro do Grêmio. Eu até acompanhava uma manifestação do Robinho, falou depois do jogo contra o São Paulo, dizendo, olha... Não querendo desmerecer o Marcelo Oliveira e tal, mas com o Roger a gente é muito mais organizado. Olha. Não querendo faltar a respeito, mas... Mas né, uma declaração importante, já dando, né? Uma crítica ao Marcelo Oliveira, né? E o Roger tem disso, ele é um conhecedor do futebol também e entrou com aquele lado boleiro do Renato que a gente sabe, e isso funciona também, querendo ou não, em alguns momentos. Sabe dosar de um lado, né? Sabe abrir um espaço de outro. Tu imagina, tu chegar, por exemplo, pro Maicon, né, um treinador que é emergente, falar, olha, tu vai ficar no banco de reservas. Uma coisa é um treinador emergente falar isso, outra coisa é o Renato Portaluppi. Tem um peso, né? Que tem uma história, que tem uma tradição, que sabe lidar com o jogador. Chegar pro cara e falar, olha, tu vai ficar no banco hoje que o Everton tá num momento melhor que tu, né? Isso aí acaba influenciando dentro do futebol, né? Eu acho que vale pro Inter também, né? É uma situação que o Inter tem que melhorar tecnicamente, taticamente, né? Mas o mental também, eu acho que isso pode influenciar durante o segmento do Inter na competição. Pois é, o Inter que no sábado entrou em campo, mas não conseguiu a vitória, acabou empatando com o Santa Cruz e agora amanhã vai enfrentar o Paraná. E a gente já sabe aí que vão ter algumas mudanças na equipe, o volante, o Edenilson deve ser preservado, enfim. Dricos, como é que tu tá vendo esse confronto de amanhã? O Inter que agora vai ter uma sequência de jogos aqui no Rio Grande do Sul, porque depois no final de semana tem o Brasil de Pelotas lá em Pelotas. Tu acha que é o momento realmente da arrancada, de repente, do Inter para voltar para o G4 e dar aquela tranquilizada na torcida? Sim, eu acho que tranquilizar a torcida é uma palavra que vai demorar bastante ainda para ser colocada em efetiva prática. Mas eu acho que o momento é da gente conseguir estabilizar. A gente sabe que o quarto colocado, que é o que sobe, ele faz aí 1,6 pontos por partida. Hoje a gente está fazendo 1,4, então a gente está quase ali, né? A gente tem uma pontuação de G4, mas está fora por outros critérios. Até sobre isso, desculpa te interromper, Dricos, mas eu sei que no blog Gigante Sobre Linhas, vocês acompanham muito essa questão de números, eu vejo que vocês fazem tabelas, enfim, é realmente um diferencial do trabalho de vocês, né? Colocar realmente, através dos números, algumas explicações para o que está ocorrendo, né? A gente tem essa ideia propositiva de trazer para o torcedor colorado informação. E nós somos torcedores comuns, a gente não tem uma formação jornalística para a gente falar do dia a dia, do treino, e é uma profissão que a gente respeita muito. Mas dentro do que está no nosso alcance, aos dados informativos abertos ao torcedor, a gente sempre busca tentar explicar por A mais B o porquê que as coisas vêm acontecendo no time do Inter. Então a gente traz vários números, tanto na nossa página no Facebook, quanto no nosso Twitter e Instagram. Tu e o Nando Rocha, né? Eu e o Nando Rocha, que também já foi convidado aqui de vocês. A gente traz o maior número de informações possíveis. E daí as pessoas, elas começam a perguntar pra gente, ah, mas é verdade, mas... Por exemplo, são dois dados que eu acho incríveis no time do Inter. O primeiro, que um terço dos jogos do Inter em 2017 foram jogados com a dupla que rebaixou o Inter ano passado. Paulão e Hernando. Eles estavam no time nesse ano em um terço das partidas. Eu me pergunto, como é que a gente estabeleceu um padrão para que a gente pudesse jogar bola e voltar a um nível aceitável, até mesmo a nossa defesa, né, que entregou aí 35 pontos no campeonato passado. Como é que a gente ia conseguir fazer isso com
35% dos jogos com os mesmos jogadores do ano passado, né? Então, são dados que a gente gosta de fomentar no torcedor colorado para que ele tenha a própria consciência do que precisa acontecer para a gente voltar, né, ao nível de competitividade mínimo. A zaga do Inter, inclusive, que está com bastante problemas aí, vários desfalques, né? E agora tem, na verdade, apenas como opção o Ortiz e o Klaus. O Danilo Silva está, né, relacionado. Ah, o Danilo Silva, exatamente. Danilo, ele voltou a treinar hoje e está relacionado. Amanhã, isso. Disposição. Mas igual, né, Matheus? São poucas opções, né? E até o Roberto Melo já vem falando que realmente o Inter precisa de reforços nessa posição. Mas eu não sei se tu concorda, Fabiano. Acho que também tem outros lugares ali, como talvez o meio de campo, a lateral direita, que o Inter também precisava dar uma reforçada para essa Série B, né? Precisa, né? A gente está vendo, acho que o torcedor, como falou, está vendo algumas falhas, falhas que estão acontecendo no Internacional. E a gente tem jogadores ali que depende muito, né? O Internacional depende muito. Acho jogadores... que o D'Alessandro, tu acha que o Inter é muito dependente do D'Alessandro, Fabiano? É um pouco, né? Porque acho que é um meia hoje, dentro do futebol brasileiro, que tem uma capacidade de leitura de jogo. E o Internacional fica muito preso a ele, a algum jogador. Talvez é um lance que pode ser rápido do Internacional chegar na área adversária, talvez aí volta a bola, ele está em outra... Aí tem que voltar, atrasa tudo. Isso para um atacante é terrível, porque você está armando o bote, né, para dar um contra-ataque, aí de repente você tem que voltar a bola, para a bola passar por um lado, para o outro. Isso mata o contra-ataque, né? Então, os jogadores têm que entender também que acho que tem que se arriscar. Eu acho que o futebol tem que arriscar. Você tem que arriscar um drible, um lance individual, porque... se não acontecer isso, vai ficar aquele jogo como ficou, truncado. Pois é, até falando sobre isso. Foi um jogo ruim, tu assistiu o jogo de sábado, tipo, né? Olha, foi complicado. O torcedor colorado fica bravo demais, né? Então é complicado. O atacante tem que seguir, ele volta a bola, tu vê que ele não está seguro de enfrentar o zagueiro, de arriscar uma jogada, que essa jogada pode levar ele ao aplauso. Então ele também tem que... Então fica aquela dúvida, o jogador chega ali, ele volta para trás, volta para trás. Parece que falta confiança, né? Exatamente, é uma confiança. Contra o Santa Cruz, por exemplo, o Inter não começou um time com nenhum armador, né? É que pois sai é, o D'Alessandro, por exemplo, estava suspenso, aí tu olha para o banco e tem o Juan, que é um garoto ainda, que está demonstrando bom futebol quando entra e tudo mais, mas é difícil, né, tu pegar e colocar já logo ele de cara como sendo responsável da armação do meio-campo do Internacional. Então, isso aí tudo atrapalha inicialmente. Eu acho que o Inter, a direção fez boas contratações, tem que fazer esse elogio em algumas peças, só que parece que às vezes focou muito no ataque, né? Às vezes pensou muito, vamos reforçar o ataque, né? Vamos pegar um, dois volantes ali, e esqueceu do sistema defensivo, né? Pois é. Aí, por exemplo, tinha o William, que era um jogador que já se sabia desde o início do ano que ia sair do Internacional e não cuidou da lateral direita. Aí tem que improvisar o Edenilson, por exemplo. E aí, quando joga o Júnior, se vê que ele é realmente insuficiente, né? Porque não fez uma boa partida, enfim. Eu acho que a torcida colorada... Mas... Eu acho que a torcida colorada tinha alguma dúvida que estava na Série B... Sábado não deixa ter dúvida. Pois é, até sobre isso, Eduardo, que eu queria falar com o Fabiano, porque o Fabiano foi jogador e um grande jogador, então com certeza é o melhor de todos nós aqui para dizer. Aquele campo terrível realmente prejudica o futebol e pode ser apontado aí como uma justificativa para um mau resultado ou não? Dava para ter jogado melhor mesmo naquele campo ruim? Sobre a questão do campo, algumas partes estava péssima, mas não o campo em si todo. E tanto que a bola rolava até no gramado ruim, né? Não é uma bola que parava, tinha uma poça d'água, né? Se você vê os lances, acontece. Mas alguns jogadores podem se atrapalhar, né, no campo ruim, né? Não ajuda, né? Mas como o Internacional é um time de toque, é um jogador mais leve... Se complica, né? Tanto que o lance está ali... Tava danado. Mostrando uns lances aí. Mas a bola corre, né? Independente, não. Verdade. Eu joguei com o Gauchão, Deus me livre. Se fosse assim, tava bom demais. Pô, vocês já acharam que tiveram que olhar esse jogo. Imagina eu que tava ali atrás do gol. Me molhei ainda, rapaz. Pois é, vou te dizer, parava de chover, chovia de novo. Quando eu botava a capa, parava de chover. Aí... Pô, tirava a capa, começava a chover de novo. E o Danilo Fernandes escorregava muito naquele campo ali, inicialmente. No começo do jogo ele escorrega, né? Ele vai, tiro de meta, ele vai com uma bola, vai pro lado, ele vai tentar sair da área, ele escorrega no meio do lance. Exatamente, tem aquele lance também, que com o Klaus ali, né, que tava ali junto com a bola, mas tiro de meta também, ele cobrava, escorregava. Era ruim o gramado, né? Claro que não é o todo do jogo, assim, mas que gramado danado. Tem a sua parcela de culpa, né? Mas nesse jogo, Cris, tem uma coisa que me chama muita atenção, que é o seguinte, a gente precisa mudar, e
a gente tem que estabelecer padrões para que a gente possa desenvolver o básico. É, a gente não chutou a gol. O Inter não chutou a gol nesse jogo. Foi um jogo de zero finalizações dentro da goleira. Inacreditável, inacreditável, né? Porém incrível. Okay. E daí o que aconteceu foi o seguinte, entrou o Diego. E o Diego cobra uma falta e ela raspa na trave. E depois de uns 7, 10 minutos, o Inter sofre mais uma falta no mesmo lugar e daí se reúnem para bater o Edenilson e o outro, eu acho que era o Carlos na bola. Foi o Carlinhos e o Edenilson na bola. Que tentou uma batida por baixo. Ou seja, o Diego foi culpado por ter batido uma bola na trave e não pôde mais bater. Então, é o básico, entendeu? É o mínimo que a gente tem que entrar num padrão para poder conseguir jogar bola. Isso foi uma crítica em relação aos pênaltis também contra o Náutico, né? Porque foi o Nico Lopes, se não me engano, que foi o primeiro a cobrar o pênalti. Aí pois depois, eu ia falar disso dos pênaltis aí depois, também. O D'Alessandro, e aí botaram o Cirino, né, cara, pra cobrar, tentar fazer uma homenagem pra ele marcar o primeiro gol e acabou errando. Pois é, por falar, vou interromper vocês um pouquinho, porque é informação importante. Por falar em pênalti gol, tem mais um gol do Grêmio, 2-0 pro Tricolor. Olha, gente, lá na casa do Cruzeiro não é fácil. E Michel fez o segundo gol e a gente vai conferir agora o primeiro gol do Grêmio marcado pelo Everton. E a goleada começou pelos pés do camisa 9 Lincoln, que aos 41 minutos dribla Magui. Não, acho que meu diretor aqui tá querendo me derrubar. Não foi o Lincoln, não, gente. Foi o Everton, 1-0. O Grêmio fez dois com o Michel. Tem boas lembranças do Mineirão, né? Que vale a Copa do Brasil no ano passado também. Aquele jogo espetacular que o Grêmio agora fez. Sim, o gol. Conferindo aí o gol, o primeiro gol do Grêmio, que tá 2-0 pro Grêmio em cima do Cruzeiro. Gol do Everton, Cebolinha. E olha, com esse gol aí, será que... Não, o Jeromel tava na outra parte ali. Tem aquela gol, jogada ensaiada, meio, né, Matheus? Que cobra o escanteio, um dá uma casquinha assim, e o outro vai lá e completa. Agora, com esse gol do Everton, vai ser difícil tirar esse guri do time, hein? O que vocês acham? Será que volta o Maicon? Vai ter que sair o Michel ou o Arthur? Antes tinha uma discussão no Grêmio se era Pedro Rocha ou Everton, né? Uhum. Porque o Pedro Rocha a gente sabe que é um cara muito mais tático que o Everton, por exemplo. É um cara que recompõe mais. É um cara que, né, como diria o Roger, naquele passe semifinal, ele vai muito bem. O Everton é aquele cara do ataque, né? Aquele cara da correria e do ataque. Eu acho que o Pedro Rocha é mais disciplinado taticamente também, né? Eu acho difícil tu achar vaga para os dois, assim, numa sequência das peças que tem o Renato. Mas tá dando resposta, né? Impressionante. Ele entrou contra a Chapecoense, fez, no primeiro toque dele na bola, incrível, ele fez gol. E agora de novo contra o Cruzeiro, né? Em pleno Mineirão. Então, como diz o Renato, né? Eu sou bem pago para fazer as escolhas. Então, deixa pro Renato essa dor de cabeça aí. Isso é sinal, né, Eduardo? Não sei se tu concordas, que o Grêmio realmente tem, acho que depois de um bom tempo, um grande elenco. Né? Porque saem peças, pô, olha, perderam Bolanhos, agora o Barrios. O próprio Douglas. O Douglas, exato. Que às vezes a gente nem lembra do Douglas, com né? Certeza. Mas o Douglas, fora aí desde o início da temporada. Mostra que realmente o Grêmio está com um plantel que dá para almejar e título nesse ano, tu não acha? Com certeza. Nós temos grandes chances de ser campeão. Não há dúvida nenhuma. E se tiver que escolher, Eduardo, entre Libertadores, Copa do Brasil e Brasileirão, qual que tu escolhe? Eu marco um triplo. Ah, tu quer as três? Pô, quem sabe, né? Porque a confiança tá grande. 10 vitórias seguidas também, meu amigo. Olha, aí pede as três competições, uma tacada só, né? Pois é realmente incrível o que vem fazendo o Grêmio. Mas vamos falar também um pouquinho de Série B, porque outro gaúcho que tá aí, olha, realmente surpreendendo nesse Brasileirão da Série B é o Juventude, líder que empatou em 0-0 fora de casa contra o Paysandu, mas segue invicto na Série B do Brasileirão. Das equipes gaúchas que jogaram no último sábado, o único time a vencer foi o Brasil de Pelotas. O adversário chavante vai à Vila Nova agora de Goiás e a torcida do Bento Freitas foi, na verdade, já até Goiás e a torcida no Bento Freitas fez a festa 3-0 para o chavante. Vamos conferir. A goleada começou pelos pés do camisa 9 Lincoln, que aos 41 minutos dribla Maguinho e chuta cruzado no canto do goleiro Wendel. No segundo tempo, o zagueiro Evaldo dá um passe de cavadinha para Lincoln, que cobre o goleiro, 2-0 Brasil. Já no fim de jogo, Rafinha bate falta com perfeição. Golaço para fechar a fatura. Brasil 3, Vila Nova 0. O chavante ocupa a 12ª posição.
E vamos falar também de Série C, porque o Ipiranga foi ao Rio enfrentar o Volta Redonda e trouxe um pontinho importante também. O palco do jogo foi o estádio Raulino Oliveira. O Volta Redonda, vice-líder do Grupo B, bem que tentou, mas parou na boa atuação do goleiro Carlão, que fez belas defesas. Com o resultado, o Ipiranga é terceiro colocado no grupo. Pois é, o que vocês estão achando aí dessa Série B, dos outros gaúchos? O Juventude, será que se mantém nessa liderança e dá até para sonhar, Fabiano, com um acesso aí, com subir para a Série A, o Juventude? Não, é aquilo que eu falei, né? Tem que estar ali brigando entre o primeiro e o segundo. É, com certeza, o Juventude está com uma gordura boa, né? Então, tá buscando os resultados dentro e fora e está mantendo como o primeiro. E... a gente, como voltando para lá, eu acho que o Internacional tem que subir no G4 e tentar buscar a liderança. Eu acho que a importância é estar ali brigando entre os quatro. Claro que sobe quatro, mas o Internacional é um clube grande. Eu acho que os jogadores, o clube em si tem que saber disso. Série B, a gente já sabe que nós estamos na Série B. E eu acho que no momento é esse, é buscar o jogo agora principal que nós temos com o Paraná aqui. Não tem para onde ir, tem que ganhar. Se quer buscar a liderança, vice-liderança, você tem que vencer. Não tem desculpa, porque depois nós vamos jogar lá contra o Pelotas, lá é um jogo difícil, é uma guerra lá dentro, vai ser. Então, eu acho que a gente tem tudo para buscar os três pontos aqui para chegar a vice-liderança e, na verdade, o importante também é entrar no G4, também, né? Porque hoje o Inter está fora, é o quinto colocado, e entrando no G4 já dá aí uma tranquilizada, de certa forma. Tem gol lá no jogo do Grêmio de novo, só que dessa vez não é do Tricolor. 1-0 para o Cruzeiro, um gol do Cruzeiro, 2-1, então, o Cruzeiro descontando aí com o Thiago Neves. Aqui começou a rir. Cara, todo feliz, né? Uma má notícia pro Grêmio. Tá dando tudo certo, cara. Mas brincando, acho que foi o primeiro gol da dupla Jeromel e Kahneman no Campeonato Brasileiro. Primeiro gol sofrido dessa dupla de zaga. É mesmo, pô, na competição, porque o único jogo que o Grêmio tinha sofrido gols tinha sido contra o Sport, que foi um time completamente reserva. Foi o time reserva. C, né? Não dá nem pra dizer que foi o B, foi o time então, C. Acho que, se não me engano, no Campeonato Brasileiro, primeira vez que a dupla Jeromel e Kahneman sofre um gol aí. É, mas a notícia ainda é boa pros gremistas, 2-1, o Grêmio tá na frente, foi só um gol aí, um desconto do Cruzeiro e tem ainda todo o segundo tempo pela frente. Dá tempo, mano, viu? O Mano Menezes, você que vai me escutar lá da Casamata, dá tempo ainda, mano. Vamos continuar. Vou te deixar feliz agora, Dricos. Vamos relembrar agora um momento bem marcante que certamente o Fabiano e a torcida do Inter vão gostar muito de rever, porque não tem como a gente esquecer daquele famoso Grenal do 5-2. O 5 muito, né, para muitos colorados brincando. Foi no dia 24 de agosto de 1997. O Grenal era o 335 lá no Estádio Olímpico pelo Campeonato Brasileiro. Era o Celso Roth do lado colorado e pelo lado do tricolor, o treinador era o Hélio dos Anjos. Aos 4 minutos de jogo, Christian abre o placar para o Inter. Ainda no primeiro tempo, Sandoval amplia. Mas é na segunda etapa que acontecem os lances que deixariam o camisa 7 colorado Fabiano marcado para sempre na história colorada. Com um gol aos 16 minutos e outro aos 23, leva a torcida visitante à loucura. O Grêmio desconta com Sérgio Manuel, mas aos 35 do segundo tempo, mais uma vez ele, Fabiano, faz bela jogada e toca para Marcelo marcar o quinto. O Grêmio até faz o segundo com Gilmar, mas o jogo acaba mesmo em 5-2. Pois é, Fabiano. E aí? É uma emoção, imagino, ver sempre lances dessa partida. E dá para dizer que é uma das principais partidas assim, da tua carreira, que tu guarda com maior carinho, ou tem outras que tu considera mais importantes? Tem outras também que eu gosto muito, que é do 1-0 dentro do Beira-Rio, o título, né, que foi importante, que iniciou todo ali esse plantel aí. Foi um plantel meio desacreditado. Eu vim do Juventus, o Fernando veio do Guarani, o outro veio de... Sandoval veio de São Paulo já, como na época, como veterano. E a gente foi montando o time, o Christian, né, desacreditado. E a gente formou ali com o Celso Roth, abraçamos junto. A gente queria sair dessa situação. E, no fim, montamos uma grande equipe que chegou aí a ser... apontado de ser campeão brasileiro, ficamos acho que em terceiro,
erros nossos ali dentro. E o mais importante foi a união nossa, cara. Acho que cada um querer mostrar o seu valor dentro do futebol, mostrar o que veio fazendo no Internacional. Muitos acreditavam que, no meu caso, eu tive muita dificuldade, vim de Juventus, esse jogador não vai dar certo, era uma aposta, não era. E aí já arrebentou apenas num Grenal, só isso. E deu sorte, tive sorte, e a gente montou esse time aí, que para mim foi um dos anos aí maravilhosos que eu tive com essa equipe aí. E o Fabiano, da onde que surgiu esse... Claro, das arquibancadas, obviamente. Mas teve um jogo específico que ficou marcado pelo U Fabiano? Foi engraçado esse U Fabiano, porque foi, de repente, nas jogadas que eu fazia pela direita, de repente foi U Fabiano, e eu olhava assim, né? Eu achava assim, né? Eu pensei, poxa, U Fabiano, da onde tá tirando isso, né? E de repente começou a dar um corpo, criar aquele corpo, e a torcida começou, era 10, 20, de repente 70, 50, 30 mil pessoas gritando U Fabiano, e aquilo ali, poxa, eu olhava, né, cara? Não é pra mim isso, é impossível, né, cara? Interessante quando as pessoas querem se referir a ele, é nome composto. Exato. É U Fabiano. É. E engraçado foi, a gente, às vezes, todo mundo pergunta, mas por que U Fabiano? Tu pagava os torcedores pra brigar e gritar? Não, não, não. Isso aí saiu do torcedor e até hoje, cara, onde eu tô na rua, U Fabiano, o homem do 5x2, e fica toda a história, cara. Acho que eu agradeço muito ao torcedor aí pra essa homenagem aí que fez. Depois serviu pro Fernandão também, né? Serviu até pro U, Damião, mas eu com certeza... Tu é o original, digamos assim. Sou eu. Os outros vieram depois, entraram na onda. Dricos, conta pra nós como é que vocês fazem o acompanhamento do dia a dia do Inter, né? Às vezes vocês vão aos estádios acompanhar os treinos ou até em função das obrigações outras profissionais de vocês, vocês não têm essa condição, mas estão sempre no radinho, enfim, acompanhando o que está acontecendo no dia a dia. A gente tenta acompanhar o Inter de todas as formas, né? A gente tenta estar presente no que é possível do torcedor estar presente. Porque o diferencial que eu acredito que a gente tenha na nossa página é que nós somos torcedores comuns falando de colorados para colorados. A gente não está tentando fazer o papel da imprensa, uhum. A gente não tenta fazer o papel do comunicador, do jornalista, do âncora, não. Nós somos torcedores que fazem conteúdo para torcedores. Então, dentro disso, a gente pode estar onde? A gente pode estar na saída de um treino, a gente pode estar no dia de jogo, no pré-jogo, conversando. A gente conversa com pessoas ligadas ao Inter, amigos da imprensa, pessoas que, né, com jogadores que a gente tem uma certa proximidade também, mas é tudo dentro dessa esfera, sabe? Até para que não se crie uma ideia de que a gente tem uma regalia que a gente realmente não tem. Uhum. A gente tem exatamente acesso a tudo que um torcedor do Inter tem acesso. E eu acho que esse acompanhamento é o mais importante. Estar ligado às coisas do Inter através do que o clube proporciona para o torcedor. Perfeito. Qual é a tua formação acadêmica? É nada a ver com comunicação? Na verdade, hoje eu sou professor de inglês, eu tenho uma empresa, mas eu sempre quis ser jornalista. Ah, né? Tá explicado. Exatamente. Eu fiz letras. Eu fiz letras, mas eu acabei indo para a área de língua estrangeira, mas eu sempre gostei de escrever. Desde criança, eu sempre gostei de escrever. E onde eu morava, em Livramento, a primeira vez que eu escrevi para um jornal, eu tinha 13 anos e era cheio de ideias, cheio de sonhos, cheio de coisas. Mas depois eu acho que a vida vai fazendo a gente tomar outros caminhos, né? Claro. E deixei essa questão de jornalismo de lado e hoje eu escrevo por hobby. E, enfim, o Nando, que é o meu parceiro do Gigante Sobre Linhas também, ele não tem nada a ver com a área de jornalismo, mas ele trabalha com a comunicação, né? Com marketing, exatamente. É um profissional super capaz, super competente. E é isso. Escreve grandes textos. Já acompanhei vários textos do Nando e também do Dricos. E olha, torcedor colorado vale a pena. Realmente de colorado para colorado, de torcedor para torcedor, né? Não tem aquela pretensão, digamos assim, de ser a fonte de uma informação, não. É realmente trazer o sentimento, né? Através das palavras para a torcida. É que a gente tem uma coisa. Nós produzimos conteúdos para outros amigos, outros parceiros, outras empresas, outros blogs. E um dia a gente
começou a conversar e tá, cara, mas é o seguinte, por que, que a gente não tem o nosso projeto pra gente poder gerar conteúdo pro torcedor que gosta de ler o que a gente escreve? Porque tem pessoas que gostam de ler o que eu escrevo e gostam de ler o que o Nando escreve. Então é o seguinte, vamos fazer juntos. Até porque o Twitter é muito limitado o número de caracteres, né? Porque vocês eram quem bem fala do textão, Twitter, é super, né, complicado. Mas a gente hoje alcança números que a gente jamais imaginou que a gente pudesse alcançar. E quem faz o Gigante Sobre Linha são os nossos amigos, na verdade, são as pessoas que acompanham o nosso projeto. A gente começou com a brincadeira do Insta Stories, né? Faz um mês aí, a gente já atingiu mais de 120, 130 mil visualizações do nosso Stories. O nosso texto do Fernandão, a gente conseguiu atingir 500 mil de pessoas. Então, a gente fica muito feliz pelo resultado que se propõe para a gente, né? O mais importante é que as pessoas entendam que a gente tem um objetivo. É criticar, elogiar e falar o que a gente está sentindo de verdade naquele momento. A gente fica louco quando acontece determinadas coisas, assim, por exemplo, a gente estava falando antes ali sobre a questão do pênalti. Cara, eu estava do lado do campo na hora da cobrança dos pênaltis. Eu me lembro daquele Inter e Chapecoense que a gente resolveu fazer um favor institucional para o Paulão, uma homenagem por não sei quantos jogos, e o Paulão errou o pênalti 0-0 Inter e Chapecoense, e ali começou o desastre. E daí, agora aconteceu exatamente isso nesse jogo. Inter e Náutico. Náutico. Vamos dar esse pênalti pro Cirino. Cara, não, bate aqui, todo, né, mundo. O mesmo cara bate os quatro pênaltis e acabou, sim, entendeu? Não, se tu botar o cobrador oficial, não quer dizer que ele vá acertar, mas a probabilidade de ter acontecido um erro é muito menor, né? Não, mas é vamos um lá. Cara que tá mais acostumado, é um cara que é o cobrador oficial. Não, e outro, tem o cobrador oficial e geralmente tem o segundo cobrador, tem o terceiro cobrador, agora não, o Sandro criou o doido ali. Vamos, mas quem pegar a bola vai e cobra. O Dali errou o pênalti da final do Gauchão. Não errou? Errou. Mas eu... Cara, ele é o nosso batedor. Claro, errou, acontece. Claro. Entendeu? Eu não vou ficar bravo porque ele errou o pênalti. Pode errar quantos pênaltis ele quiser pela história que ele tem no Inter. Até porque eu duvido que alguém fique bravo com o D'Alessandro. Um colorado fique não bravo pode, com o D'Alessandro. Não pode, não existe, né, isso. Então, mas se ele tivesse errado o pênalti contra o Náutico, ok, acontece. Agora, a gente fazer essa coisa do, vamos abraçar o grupo. Não, cara. Vamos fazer o seguinte. Quem sabe a gente tem um dever com o nosso torcedor. Vamos fazer. Os quatro pênaltis serão batidos pela mesma pessoa e tá tudo certo. Pois é. Eu quero falar também sobre um outro projeto, falando de sentimento, o que a gente estava falando, dos textos do Dricos e do Nando, de Colorado para Colorado. Mas também tem um outro projeto que fala muito sobre emoção, sobre sentimentos, que é o Instituto Desejo Azul, que está aqui o presidente, o Eduardo Caminha, que vai nos contar. Eu quero que tu nos explique, na verdade, eu já olhei o site, eu sei que o pessoal acompanha bastante pelas redes sociais, é um trabalho beneficente com crianças, né, que têm doenças, raras. A gente vê muitas imagens em Twitter, Facebook, mas eu quero saber, assim, ó, o torcedor, ou até não precisa ser o torcedor do Grêmio, mas quem está nos assistindo e quer saber, ou quer ser um voluntário da Desejo Azul, como é que faz, Eduardo? Como é que faz? É muito importante a minha vinda aqui hoje, é oportuna até, inclusive, porque o Desejo Azul fez 6 anos dia 15. 6 anos já. 6 anos. São 1.060 ações em todos os hospitais e entidades assistenciais de Porto Alegre. Nós levamos camisetas também, inclusive, para o interior do estado, interior de Santa Catarina, Paraná. Já expandiu, então. Totalmente. Não é só Rio Grande do Sul. Exatamente. Não é só Porto Alegre. Exatamente. A gente até está vendo algumas imagens aí. Esse vídeo é importante porque ele marca os 6 anos do Desejo Azul. Tá? Nós gravamos recentemente com a participação do Ramiro. Foi espetacular, sabe? É um vídeo que foi feito pela Catraca Filmes, de forma graciosa. Gremistas que apareceram para mim, disseram que não iam cobrar absolutamente nada, gostavam pela seriedade do trabalho, das causas, da causa do bem que ele traz. E está aí. Amanhã ele vai estar em todas as redes sociais e em primeira mão aqui no Olha, programa. Olha, com exclusividade aqui no TVA Esportes. Vamos com acompanhar, certeza. Então, pelas imagens, a gente já vê que é realmente muito bonito e emocionante. Tem áudio também? Tem áudio. Ou som só? Acho que seria interessante. Vamos acompanhar, então. E que o que parecia só um sorriso era algo mais. Tá aí, que bonito. A gente vai poder conferir, então, nas redes sociais a partir de amanhã do Desejo Azul. E é importante falar também, Eduardo, que não é uma ação beneficente que só integra, por exemplo, os jogadores do Grêmio. Não, pelo contrário, uma pessoa comum, um torcedor, enfim, ou até uma pessoa que não, talvez não seja tão ligada ao futebol, pode entrar em contato com vocês. Como é que funciona claro. Para a pessoa realmente se tornar um voluntário? Mas a grande maioria dos voluntários não são jogadores.
Os jogadores são convidados de forma pontual para abrilhantar uma ação, uma efeméride como o Dia da Criança, como o aniversário de uma instituição, como Páscoa. Mas agora, a grande maioria são torcedores comuns que se inscrevem mediante, olhando a seriedade do trabalho, através do e-mail contato@desejoazul.org. Todos são convocados, todos são chamados, todos participam. Um jogador como o Fabiano é excelente, porque marca na vida de uma criança a presença de um jogador. Mas um torcedor comum, como é a grande maioria dos 1.270 que já participaram, é muita gente. É a atenção, né? É o carinho de alguém se disponibilizar para ir lá. Claro, também trazer o agrado de uma camisa do Grêmio, mas não é só isso. É ter alguém ali realmente para trazer um conforto, para conversar um pouquinho, enfim. Vale mais para esse voluntário, né? É verdade. E claro que a criança fica muito feliz, mas para o voluntário também que participa, imagina o orgulho, né? Daí vai naquela questão que a gente sempre fala, que não é só futebol. É, às vezes o clube não sabe a força que tem, claro, né? Só da marca que tem um clube para tu realizar ações como essa, né? Como, claro, como vocês fazem. E, Eduardo, existe um valor assim, específico? Existe um mínimo que a pessoa precisa para poder contribuir, para ajudar ou não? Como é que funciona assim, de forma objetiva? Assim, a pessoa vai lá, vai mandar o e-mail e aí vocês vão fazer o contato. E aí qual é o segundo passo? Aí tem que costurar a ação com a criança, com a disponibilidade do voluntário e com a criança, juntamente com o hospital, o ACD, a Kinder, etc. E tal, né? O voluntário, o mais importante é a presença dele. Ah, eu quero participar, mas eu não posso ir, não. A presença dele é fundamental para levar essa palavra de carinho, de esperança, de solidariedade, de amor, de paixão pelo Grêmio, né? E o voluntário só participa de uma maneira, já que tu falou em valores, é adquirindo a camiseta do Desejo Azul por R$50. E mais nada, nada. Tu falaste sobre a alegria do voluntário, né? Eu participo de todas, eu acompanho praticamente todas. Eu não sei quem é que fica mais feliz, sinceramente. Se é a criança que recebe ou o voluntário que participa. É choro, é alegria, é muito bacana. É uma roda do bem que a gente gira, que é muito tão intensa que, olha, é sensacional. Quando um voluntário vai, é numa ação... participar de uma ação com uma criança que às vezes passa provavelmente pelo pior momento da vida dela, muitas delas em estado terminal, né? Chega lá com uma palavra, a criança jamais, de repente não vai nem lembrar do nome do voluntário, mas ela jamais vai esquecer de quem? Gosto. Do Grêmio. Ah, é verdade. É aquele carinho, aquela camisa que vai ficar realmente marcada. Eu já vou deixar o compromisso aqui com o Eduardo. Quero ser voluntária do Desejo Azul. Já tinha esse desejo até antes de te trazer aqui. A tua colega, Carolina Patati. A Caroline Patati, a nossa coordenadora aqui de jornalismo, eu sei que já foi voluntária e me falou maravilhas, disse que realmente foi muito emocionante. Inclusive, quando ela comentou comigo agora há pouco na redação, ela se emocionou contando como é que foi. E eu fiquei com ainda mais vontade de participar. Então, tá feito o compromisso aqui no ar. Vou ser voluntária também dos Desejos Azul. Vai ser um prazer contar contigo, pode ter certeza disso. Muito obrigada. Vamos falar agora também de um evento que está acontecendo nesse momento, lá no shopping na Zona Sul de Porto Alegre e que reúne várias personalidades do mundo da bola. Até o Nilmar, que ó, tá sem clube, hein, galera? Ídolo do Inter, tem muita gente aí querendo ver ele de volta no Colorado e não dá para descartar, porque ele tá por lá no lançamento do livro do coordenador da preparação física do Inter, o Hélio Carraveta. Quem nos traz mais detalhes é a Cristina Charão. Boa noite, Cris. Boa noite, o TVE Esportes está prestigiando o lançamento de mais um livro de um craque da gestão do futebol formado aqui na nossa base. O Hélio Carraveta, que está lançando Jogando com os Pés, Treinando com a Cabeça. Hélio, boa noite. Boa noite. São 21 anos de Beira-Rio, 21 anos formando jogador na base e agora cuidando também da performance do time principal. Exatamente, esse é o meu sexto livro. É um sexto livro sobre futebol, que aborda do treinamento, desde os ciclos do treinamento na história do futebol brasileiro, aos ciclos de formação do jogador de futebol ao elevado rendimento. O Hélio tem poucos amigos, vocês podem ver que está lotado aqui o lançamento do livro, e um deles escreveu aqui a contracapa do livro, o técnico da seleção, o Tite, e ele fala de uma questão muito importante também aqui, né? Que tu também fala da questão da organização pedagógica, da questão de como tratar também esse lado humano do jogador. O que que
Como é que é tratar o lado humano do jogador como gestor do futebol? Qual é a importância disso? Exatamente. Esse livro também trabalha as relações humanas dos profissionais, as inter-relações entre os profissionais e os atletas. E alguns códigos, alguns princípios normativos relacionados ao comportamento organizacional, social e competitivo dentro do contexto do futebol. Hélio, tu tá trabalhando, e tu sempre trabalhou, numa área que ganhou muita atenção depois do nosso fracasso em 2014, né? A questão da gestão mesmo, em si do futebol e da própria formação dos jogadores. Tu acha que a gente está conseguindo evoluir? O que a gente aprendeu e que caminho que nós vamos tomar agora para repensar o futebol brasileiro desde a base? Eu acho que o futebol brasileiro ele é uma referência. É um futebol que é pentacampeão do mundo, ele sempre foi uma referência internacional. E eu acho que cada vez mais eu vejo uma transformação, novos talentos, novos profissionais estão surgindo. É um processo constante de renovação, principalmente nesse momento de globalização, da sistematização e da interação do conhecimento. Mas o futebol brasileiro sempre foi uma potência internacional e continua sendo. E pode ser uma potência na gestão do futebol também? Eu acredito que com os cursos que estão ocorrendo, com os novos talentos que estão surgindo, profissionais com novos talentos, novos diretivos, com outras cabeças, ela pode ser provavelmente nós vamos ter também uma excelência em termos de gestão. Muito obrigada, Hélio. Sucesso, então, no sexto livro. Pode voltar para a sua fila que está imensa. Eu que agradeço. Boa noite, então. Voltamos aí para o estúdio no TVE Esportes. Muito obrigada, Cris. A gente viu que está bem prestigiada a coisa por ali. O Guto Ferreira, técnico do Inter, era um dos primeiros da fila, junto com o Nilmar. Realmente, várias personalidades lá prestigiando o professor Hélio Carraveta. A gente vai fazer um rápido intervalo e daqui a pouquinho a gente volta com mais TVE Esportes para você. Estamos de volta aqui com o nosso TVE Esportes, hoje recebendo o ex-jogador Fabiano, também o Dricos, conhecido aí dos Colorados com o blog Gigante Sobre Linhas, o jornalista do Grupo Bandeirantes, Matheus Trindade, e também o presidente do Instituto Desejo Azul, o Eduardo Caminha. Tem informação importante para dois Colorados aqui, ó, estão felizes, porque o Cruzeiro empatou o jogo, tá 2-2. E promete aí esse segundo tempo, hein, gente? Pula que é gol do Sobis? Foi gol do Sobis? Foi? Eu acho que foi gol do Sobis. Mas se não foi, fica um abraço aí pro Sobis, tudo certo. Fica tranquilo. Tá bom, tá justo. A gente vai voltar de novo lá para o lançamento do livro do coordenador da preparação física do Inter, o Hélio Carraveta, com a Cristina Charão. Então o TVE Esportes volta agora aqui para o lançamento, jogando com os pés, treinando com a cabeça, o sexto livro do Hélio Carraveta. E a gente está aqui com o Dunga, que já teve uma passagem como atleta e como treinador do Internacional. Nessas duas oportunidades, o Carraveta já estava como gestor do Inter. Como é que é esse papel que o Carraveta teve, então, nessas duas passagens tuas lá? Eu acho que a inteligência que o professor Hélio Carraveta tem, um dos primeiros a estudar o futebol, a ver com outros olhos o futebol, não somente o campo, né, mas principalmente a performance do jogador, ajuda muito, conversa com o jogador, explica o porquê dos treinamentos, qual é a intenção do treinamento, então fica muito mais fácil o atleta assimilar o treinamento, por que ele está fazendo, e também coloca ao treinador todas as situações de cada jogador, quem é mais potência, quem é um jogador que tem as fibras rápidas, fibras lentas, qual jogador, a intensidade do treinamento tem que ser feita. Então, isso ajuda e muito, né? Eu acho que o livro tem muito a ver mesmo, né? Que a gente tem que treinar o corpo, mas principalmente treinar a cabeça, que é importante você entender o que está se fazendo e o porquê que está se fazendo. E também tem uma parte também de um certo treinamento emocional, de um acompanhamento, enfim, o gestor do futebol, nesse caso, ele também é importante, não só para a parte técnica, vamos dizer assim, mas também para a própria administração do grupo. Tu, como treinador, também tem essa experiência. E como é que o Carraveta também pode falar disso para a gente nesse livro? É porque ele tem um conhecimento muito grande, né, da mentalidade do jogador, da como o jogador pensa, como ele reage. E também é um ser humano, tem os problemas do dia a dia, né? Então tem que saber o approach no jogador, de que forma você vai falar com o jogador. Tem uns que a gente pode chegar mais forte, tem outros que tem que chegar mais tranquilo. Consegue captar muitas vezes
que um jogador não está num bom momento, que tem que ser feito um treinamento diferenciado. Ele tem uma análise muito boa do grupo em geral, né? Além da cabeça do jogador, do pensamento, mas do condicionamento físico de todos os atletas, de como montar uma equipe, do que tipo de jogador a equipe está precisando naquele momento, se é um jogador de velocidade, se é um jogador mais pensador dentro da equipe, se é um jogador mais de força. Então ele dá todos esses subsídios para o treinador. E o Dunga se vê virando também um gestor do futebol ou vai continuar sendo treinador? Como é que tá aí os planos para o teu futuro? Não, eu acho que o futuro a gente não tem que pensar muito, tem que pensar no presente, né? Agora, toda a experiência que nós adquirimos no futebol nos serve, nos dá uma base, né? Porque o futebol é uma coisa muito interessante, né? Todo mundo olha o futebol e pensa que entende de futebol. É mais ou menos como um iceberg. Todo mundo vê só a parte de cima que está aparecendo. O que está embaixo, ninguém consegue observar. Então, acho que é uma forma também que o Caraveta tem de ver as coisas que ninguém está vendo. Esse faz o diferencial. Certo, muito obrigada, Dunga. Voltamos, então, agora aí para o estúdio com o TVE Esportes. Pois é, acompanhamos aí o lançamento lá do livro do professor Hélio Caraveta. Nosso tempo passou muito rápido, meninas. Vou pedir para vocês considerações finais rapidinhas, por favor. Começando com o presidente do Desejo Azul, muito obrigada pela presença e parabéns pelo grande trabalho. Muito obrigado. Quero agradecer a oportunidade que vocês estão me dando, tá? Reiterar o convite à apresentadora desse programa para que participe como voluntário. E volto a dizer, todo gremista que queira participar, ou não gremista, né? Vários colorados já participaram. É contato@desejoazul.org. Maravilha. Meninos, só sobrou boa noite para vocês. Boa noite, Matheus. Muito obrigada. Boa noite. Boa noite, Deicos. Obrigada. Muito Fabiano, muito obrigada noite, pela presença. Obrigado. A gente volta na próxima segunda com mais TVE Esportes a partir das 8h15 da noite aqui na TVE. Obrigada, boa noite. Tchau, tchau.